sabe, hoje é um dia de homenagem aqui na Universidade de Santa Cecília. Quem recebe a homenagem, um dos homenageados foi Marcelo Teixeira. Ele entrou pro Hall da Fama das maratonas aquáticas brasileiras e a gente ouviu tanta história bonita. Parece que tudo convergiu para esse encontro nesse momento. É mesmo, Letícia. É chique, né? É. Puxa, é uma... quando a gente fala em Hall da Fama, é eternizar um trabalho e não é individualizado, porque você não consegue fazer nada sozinho. Então, se eu começar a lembrar todo o mínimo detalhe, cada passo, cada momento, a história é longa, a história vem sendo construída ao longo desse período por muitas pessoas que continuam conosco, outras que já partiram, outras que estão chegando e continuarão esse legado. Acho importante porque o que a gente falava sobre maratona aquática, maratona falavam que era de pedestrianismo, né? Geralmente falavam, é alguma corrida. E a universidade conseguiu familiarizar esse termo com a natação. Como? Através de um trabalho dedicado de treinadores, de atletas, de dirigentes, organizando competições que até então não existiam. Uma delas vinha de Praia Grande até Santos, 25 quilômetros. Nós já planejávamos para já adaptar as provas de maratona aquática que vieram em seguida abrir o calendário da FINA. Então tudo são prognósticos, previsões, a visão, né, que você tem que ter e se concretizando aos poucos de acordo com aquilo que você sonha. E esse sonho foi idealizado também por uma estrela, Renata Gondi, né? Uma nadadora que bravamente lutou, ainda quando não tínhamos tantas condições de estrutura no esporte brasileiro. Então, ela foi uma precursora através de uma nova fase da natação brasileira e mundial. Muitos faziam natação bem feita. O Brasil não fazia de uma forma organizada, programada, e através do seu alerta, da sua advertência, até mesmo da sua própria morte no Canal da Mancha, foi realmente possível nós organizarmos melhor a própria estrutura do esporte, não apenas da natação, mas especialmente do esporte brasileiro e, através dela, a maratona aquática, porque ela era nadadora de águas abertas e nós nos espelhamos naqueles conselhos que ela dava para o seu diário e ali nós começamos um trabalho com tantas pessoas e hoje essa realidade de um Hall da Fama a nível internacional. Falando nos diários da Renata Gondi, você que foi o responsável por transcrever, você leu os diários, o pai dela entregou para você e você fez disso um livro. Verdade, eu passava madrugadas com ela, né? Porque eu tenho as minhas atividades e procurava escrever de uma forma mais tranquila à noite e passei algumas madrugadas junto com o diário, junto lendo com ela. Lendo a história e escrevendo. Letícia, eu vou confidenciar algo interessantíssimo e real. Tinham momentos quando eu escrevia, eu não sentia a minha mão escrevendo. É uma coisa assim incrível, incrível. Era uma mentalização e, lógico, eu lia os diários e eu nem sei se aquilo estava escrito mesmo nos diários dela. Sabe, uma coisa assim, com uma sintonia impressionante, incrível. Então eu pude ali traduzir e retratar a vida de uma pessoa pessoal, de uma maneira de mulher, né, avançada no seu tempo, com as suas dúvidas, com os seus questionamentos, as suas cobranças que eram da própria família e da sociedade para com a vida dela normal. Então é uma vida linda, maravilhosa, e o Revolution 9 é uma faixa de uma música dos Beatles que ela amava os Beatles. Então, conseguimos... Por isso é o nome do livro. Por isso é o nome do livro Revolution 9. Outra coisa importante falar, o Hall da Fama das maratonas aquáticas agora é aqui, né? No Brasil, a sede é essa. É, o Igor de Souza que teve essa iniciativa, ele mesmo disse que tinha alguns outros pretendentes que gostariam
de sediar o Hall da Fama aqui no Brasil, é o único que está aqui, foi escolhido exatamente pela tradição do país agora em resultados práticos, as duas medalhas olímpicas da natação brasileira, da Poliana e da Ana Marcela. Então houve por parte da FINA também o interesse de que fosse, e nada melhor do que numa universidade, né, Letícia? Não apenas porque desenvolve esse trabalho voltado à educação e esporte, mas acima de tudo pelos resultados em si, né? Por tudo aquilo que nós representamos pela natação brasileira. Então a sede aqui no Memorial, nós inauguramos o Memorial ano passado, vocês estiveram aqui, registraram também esse momento, que conta a história da Unisanta e agora também conta a história, através do Hall da Fama, das maratonas aquáticas no país. JB, a Poliana Okimoto é a nossa medalhista, primeira medalhista da natação brasileira e aqui do Santa Cecília. A gente acompanhou a história dela durante tantos anos trabalhando, porque a medalha vem uma vez, mas o trabalho leva anos e anos, como o Rogério Sampaio falou, né? Naquele momento em que você tem que estar perfeita, é o momento que a medalha chega. E nem todos os atletas conseguem ter esse momento, agrupar tudo ao mesmo tempo. Você conseguiu, tem a sua medalha com maratonista, a primeira da natação. Qual foi a emoção de hoje receber um certificado para o Hall da Fama? Você já estava no Internacional, né? No Hall da Fama Internacional. Isso, já estava no Hall da Fama Internacional. E hoje receber aqui o Hall da Fama do Brasil é assim, especial, né? Porque a gente vê que o esporte brasileiro está sendo levado num outro nível, né? A gente sempre busca, o atleta, ele busca reconhecimento, né? Porque a gente trabalha muito, a gente se dedica muito, a gente leva o Brasil mundo afora e às vezes falta um pouquinho de reconhecimento. E talvez por ser mulher, falta um pouquinho mais ainda. Então, esse momento foi um momento de reconhecimento. E não só para mim, né? Eu acho que isso é um legado que fica para a maratona aquática, que outros atletas vão vir e tem esse local para contar a história deles, contar o quanto que tudo aconteceu. E isso é muito legal, né? Ter um reconhecimento dos atletas e poder contar a nossa história. JB, não preciso nem apresentar. Rogério Sampaio, nosso medalhista de ouro do judô, 92 Barcelona, é isso? 92, faz tempo, né? Eu lembro, uma época linda, a gente torceu, lembro de todo mundo chorar, foi um negócio bem bacana. Hoje, ele é diretor-geral do Comitê Olímpico do Brasil e continua trabalhando. Como é que é a sensação, Rogério, de trabalhar com aquilo que você fez e ver os jovens vivendo aquilo que você viveu? Olha, primeiro, uma alegria muito grande, porque a gente faz com paixão o trabalho com esporte. Eu falo que trabalhar com esporte não é trabalho, parece que você está sempre fazendo aquilo que você gosta, enfim. Mas é uma responsabilidade muito grande, né? As exigências para os atletas hoje, ela é muito grande em relação à estrutura, né? Apoio, logística, a aplicação do conhecimento científico no treinamento, a formação dos profissionais que vão trabalhar com os atletas. Então é aquela coisa que a gente tem que estar observando todos os detalhes a todo momento. E o Hall da Fama, como é que você viu essa homenagem hoje? Importantíssima, né? O reconhecimento de pessoas que dedicaram e dedicam a sua vida ao esporte, com paixão, com resiliência. E todos os homenageados aqui hoje têm uma história riquíssima da sua vida de dedicação. Mas vamos falar do Dr. Marcelo Teixeira, né? Da Unisanta, do incentivo. Sim, a Unisanta, eu falo que eu me lembro, quando eu ainda era atleta, né, competindo nos Jogos Abertos do Interior, eu no judô, e os atletas da natação, que naquela época ainda eram formados por atletas da Unisanta e dos clubes também. A seleção santista é basicamente formada pelos atletas da Unisanta, né? Mas já naquela época, a Unisanta contribuía para que Santos tivesse uma natação vencedora. Mas eu estava conversando com o Dr. Marcelo do trabalho dele de liderança, de dedicação, de resiliência, né? À frente
desse trabalho na natação. E eu dou como exemplo uma coisa que pouca gente observa, né? Mas foi o período agora de pandemia, que foi um momento de dificuldade em todas as áreas, em todas as profissões, e no esporte não foi diferente, né? E em 2020, principalmente, naquele auge da pandemia, onde os atletas tinham dificuldade para se manter, para treinar, né? Para continuar em atividade, e através da Universidade de Santa Cecília, com a liderança do Marcelo, com o apoio da universidade, os atletas conseguiram se manter em atividade, conseguiram soluções para se manter em forma. E o resultado disso foi em 2021, poucos meses depois daquele auge da pandemia, a medalha de ouro da Ana Marcela, né? Então a gente vê que os resultados não acontecem por acaso, né? Logicamente que o atleta tem muita dedicação, mas tem muita gente por trás trabalhando para que o atleta possa apresentar o seu melhor.